tem fogueira acesa, olha. Vem com as 7 da noite já. Vou colocar fogo aqui agora. Tá mais de 1,5 metro. Aqui uma noite toda, amanhecer o dia. Deus quiser. Só vai no óleo disso. Que a lenha aqui é pesada, é jurema. Ainda bem que o menino estão aí hoje para atrapalhar ninguém. Porque ela vai queimar a noite todinha. E ainda bem, viu? Natanael não está aqui hoje. Porque lógico que ele está com toda a fogueira acesa. E eu coloquei agora também. É a sorte não é que ele não está hoje. Porque eu tenho 7 anos, se ele estivesse aqui, ele ia impedir acender a fogueira. Agora eu queria que ele chegasse aqui para ir para trás acender. Aí ele ia ver a bocada. Ainda bem que não chegou ninguém até agora. É a sorte que não é aqui hoje, para não fazer abuso. Porque todo mundo quer fazer sua fogueira. E aqui acaba querendo empatar, é? Mas, é nada, mano. Hoje que... Mas Natal, mas tu já tá com esse negócio de novo aceso, Natal. Que negócio? Nem é fogueira de São João. Sim, é fogueira, mas é obrigado tu fazer. Aí o fumaceiro que o lajeiro tá. Se eu sou obrigado, ao pessoal também. Não, eu tô vendo que aqui o que predomina é desobediência. Tu não tá vendo que a pessoa sofre de bronquite e aiva, vou sofrer. Não, só se for você, porque nós mesmo, todo ano tem. É tradição. Eu de moleque foi que fosse buscar tantas areias pra fazer uma fogueira desse tamanho. O ano passado eu fui com meio metro. E esse ano passou de 1,5 metro. Mas no próximo ano, meu filho, trate de não fazer. Vou fazer com 2 metros ou mais. Mas tu tá doido, Natal? Tá vendo o povo que fez todo muito feio? Não, eu tô vendo que tem uma fogueirazinha pegando fogo. Eu vou pegar o bar e vou apagar. Tem coragem? Viu? Principalmente da Brabona, que eu tô vendo lá, ué. Lá eu não o fumaceiro da moleque. Lá no piso aqui, se o filho dela sair, vai empurrar um tensão. Aquele cara lisa sem vergonha. Eu vou pegar um bar d'água e eu vou lá apagar a fogueira dela agora. Apoia comigo no conto, eu não vou lá não. E tu vai me deixar só, é? Oxe, vou nada, mano. Que é doido Mas lá? Natal. Vou não. Chama E pra completar, tu fazendo esse Luquinha. Eduardo, quem foi, leva. Aquele doce capaz que joga pra nada aqui dentro desse Apoio, não vou não. Olha pra ali, olha. Deixa queimar Olha a a noite tristeza, todinha. olha a Vai queimar a tristeza. noite e dia aí. Olha pra lá, olha. Olha lá, olha o descaso. Isso tem que ser controlado aqui dentro, Natal. Ué, uma vez por ano. E tu vai empatar? Já não basta esse som que estão ligados aí, eles estão andando. É, o som prejudica o povo, mas a fogueira não. Agora é tu, Natal. Tu tá aí do meu lado, do outro lado dos capachos. Ou do lado da Brabona. Mas isso não vai ficar do lado e do outro. Não, senhor, mas Isso aí tem que vai demais. obedecer o edito, as leis. Não, mas não é assim também não. Ainda bem que o povo daqui não ameaçava de soltar balão, viu? Não, balão Porque não eu tem. ia meter a foice e ia raigá-lo. Só tem fogueira e fogo. Vou na casa da Brabona agora, viu? E eu não quero nem saber, eu vou pegar um barco e vou apagar a fogueira dela. Apoio, Não tem pra... a carreira de voto, viu? Mas Natal, agora tu me deixa só. Oxê, Olha, tu tá fazendo eu vou parede. brigar com mulher nada, rapaz. Tu é doido, é? Mas Natal é pro povo mais velho. Vamos defender a nação velha do lado de não. Deixa queimar a noite todinha. Caia, fica Vai bem. embora, é. Eu vou embora. Aquele cabo tá desaforado aqui dentro. Eu vou lá em casa buscar um negócio pra ele ver como é que se faz aqui dentro. Pera aí. Mas Natanael, ele mandar aqui, ele vai mandar. Pera aí. Olha o que ele quer aqui, ó. Mas rapaz, essa é o seu João, rapaz. Quem vai empatar aqui? Quero ver que ele sai pra fora agora. Ô Natal, que pipoqueiro da moleque foi esse aqui? Eu soltei fogo.
E que chiado da moléstia foi cair do poico? É o fogo que dá um grito. Mas Natan, mas tu tá entrando por essa, Natan. Oxê, tu vai pra trás. Pipoqueiro da moléstia aqui no meio do lajeiro? Deixa. Tu tá endoidando, é? Isso é conversa, amigo. Certamente tu endoidasse. E esse pai vai tirar leite? Vou apagar a fogueira da brabona do tempo dela. Oxê, Ela vai ver quem sou eu aqui dentro desse lajeiro. apoio, vá só. E se ela brincar, eu dando lá dentro da fogueira, Eu viu? não quero apanhar hoje, não. Mas Natan, tu vai me deixar só mesmo, ué? Eu vou ter mais com uma mulher de idade. Será que os capazes não estão por aí? Não Hein? vi ninguém. É bom, aquele miserável teve que ir embora pra cidade. Apoio, meta a cara sozinho lá, viu? Eu vou ter que ir. Olha o filho dela lá que é valente. Aqui não é o cara lisa, rapaz. Ah, não sei não. Em defesa dos velhinhos do Laje Grande. Em defesa Olha lá. do povo. A fogueira dela dá 2 metros de lenha. Olha, eu vou. Vai caber os 2 bates d'água, caber uma págula. A lagoa Em tá defesa dos velhinhos indefesos daqui. Apoio, vá. Lá vou eu. Vai. Ela tá pensando que vai reinar aqui dentro do Laje Grande. Olha lá, a fogueira dela, que fumaceiro, imundo. Olha lá, ué. É um fumaceiro imundo, é uma imundícia aqui dentro. Mas ela não vai levar vantagem aqui, não. Ah, ela tá pensando que é a dona do lajeiro, mas aqui ela raiga a boca comigo. Olha pra lá. Graças a Deus, a fogueira do Senhor São João foi feita, tá aí a coisa mais linda, sem ninguém interromper, a coisa mais bonita. São Pedro, vamos fazer outra, vai ser uma bênção, graças a Deus. Viva o Senhor São João, que dê saúde para nós, para o ano, né, fazer nossa fogueira de novo. E tá aqui, eu pensei que nem ia pegar tanta chuva, mas graças a Deus, e tá maravilhosa a fogueira do Senhor São João. Ei, moça, ei! Epa! O que você tá fazendo? O que tá fazendo? Mas a senhora não tá vendo um descaso aqui no meio do lajeiro, ué? Me dê que E o esse que a senhora quer com o meu barco? Não, senhora! Você agora nem bate, você tem direito. Tá Mas a senhora tá querendo montar no meio do lajeiro, ué? Manda na frente da minha casa e não brinque não, senão E apanha. que fuma... Apanhar? Sim. E que fumaceiro da mulher? Qual é a razão que a senhora tem querendo ser uma cidadã do Laje Grande, E só acabando com o velho que sofre de bronquite e asma? O velho que tem aqui bronquite e asma é você. Vá pro hospital. Que isso é conversa? Aqui não. Eu Em pego... defesa! Olha, seu chapéu vai já pro fogo. Em defesa do fogueira. povo carente, do povo indefeso de Laje Grande, aqui estou eu. Me dê o barco para buscar Isso meu é barco d'água. conversa, Me dê rapaz. meu barco. Você nunca mais leva esse. Não, senhora. Meu bardo, você vinha pagar minha fogueira, olha aí. Eu fui pro Santo Antônio, pro São João, pro São Pedro. Terça-feira tem outra. Maior do que essa. Eu quero ver qual é a fogueira que vai queimar aqui na próxima semana. Olha, eu tava desprevenida agora sem perceber que você vinha. Mas se eu tivesse sabendo, você não ia gostar não da parada. Fogueira de São Pedro aqui em Laje Grande não vai existir. Me dê meu barco para buscar o barco d'água. Eu só me assossego quando eu apagar essa fogueira. Mas cadê? Não, isso não existe. Venha, chegue. Isso não existe. Venha até debaixo aqui na minha casa, chegue. Eu não tinha um pau aqui, mas o cabo da sombrinha serve. A senhora tá pensando que é a dona daqui do Laje Grande. Mas aqui, quem manda sou eu. Sou- O representante do Laje Grande sou Sou eu. dona da frente da minha casa. Quem manda sou eu, macho nenhum manda aqui. Eu. Tá uma cidadã bonita do Laje Grande, Graças a Deus. fazendo o maior descaso. E tem uma coisa, parece que a senhora arrumou lenha de velói, que eu nunca vi uma moleque pra fumaçar desse jeito, Eu né? vou botar caldo de pimenta na outra fogueira, paguei bem muito. Vou botar Era pimenta. bom que o vento toche essas brasas e essa fumaça pra dentro da sua casa. Depois vem mesmo, o vento ferro pra lá. Você não tem coragem de ir atrás de lenha fazer uma fogueira, fica xingando os outros. Na próxima vai botar pimenta, que é pra arder bem muito seus olhos. Eu duvido você acender fogueira de São Pedro aqui dentro. Depois vem Viu? duvidar, vem Eu vou duvidar. pra casa porque eu já Venha. briguei com o Natal. Vem pra cá. Já arenguei com o Natal já hoje por causa disso aí. Mas eu já Venha. deixei certo com ele. São Pedro não tem fogueira aqui na gigante. Se você é valente, venha dizer aqui nos meus pés. Você tá fazendo isso porque tá com um guarda-chuva velho na mão. Após você não é tão valente, venha pra cá. Vem E pra eu cá. vou estar me ocupando de brigar com uma mulher? E como você tá gritando de longe? Ah, oi, Não é nada, fique com rapaz. sua moléstia de sua fogueira. Desapareça da minha porta. Vai-te embora.
Mas é nada, rapaz. Natanael aqui quer ser um grandão aqui dentro de Laje Grande. Ah, porque oi, bichinho. Porque só tá se pisando. Mas é nada. Oxi. A fogueira, a coisa mais linda dessa e a pessoa ainda xingando. Vem pra cá pra tu ver. Eu não tinha. Vamos soltar, né? Porque não tem ninguém aqui, né? Vamos peitar. Não tem ninguém, bora? Cadê o homem? O homem quer... Tá não, chega O homem não. quer atrapalhar nós aqui. Bora pra cima. Aqui, ó. Pra lá. Bota pra cima lá. Aqui, ó. O homem quer atrapalhar. Não tem ninguém. O homem quer mandar aqui, ó. Rapaz. Quer apagar fogo, né? Aqui. Isso não pode. Ué. Opa, Aqui, ó. vai. Isso fogo aí, ó. Eu vou estar continuando. Ei! Mas o que você fez? É São Você João, não toca na minha porta da sala. São João. Bota essa bexiga pra lá, Luquinha. Isso fogo pra cá. Vai, batalha. Tira essa bexiga. Bota essa bexiga pra lá, Luquinha. Cai! Vocês doidaram foi Natal. Que viu, São João? Eu não vi. Desaparece com essas bexigas, Vai, Natal. rapaz. Essa é de Luquinha. Tu tá doido, é? Cadê o outro? Mas Natal, mas até tu, Natal. Oxe, Acumulado com os capachos é tipo de festa. na minha Fazer porta. o quê? Eu já levei eles dentro lá da Brabomba. E chego aqui, tu tá desse Quem jeito. mandou ir lá? Vai atrapalhar o São João, é? Deixa de ser besta, Luquinha. Já acertou já aqui, ó, na porta. É. Dando já até a mão. Hoje é bomba, tiro, fogo. Que bomba, Natal. Eu tô a ponto de passar mal. Por quê? Vocês ficam com essas molecas pra ir. Rapaz, então mais uma. Bota essa bexiga pra lá, Natal. Olha, tira. Vai. Ah, Liga o som, Natal. Cadê o som? Pega o som, pega o som. fica com essa moleca de vocês pra ir. Vagabundo. Bota pra dentro. Vai, sobe, vai. Bate pra lá, Natal. Vai, risca. Que ele entra, né? Risca. É. Risca, Natal. Que ele entra. Peraí. Ele é o Gabão, né? Bota essa moleca pra lá, Ele é Natal. o Gabão? Ô! Vagabundo! E vem o São João. Olha agora. É? O São João tá aqui, Mas pai. ele mesmo no meio da sala. Tem outro não, bota aqui, ó. Acabou, rapaz. Após, ó. Agora vai pegar o som lá que eu vou pegar a cerveja. Vamos ligar o som a noite todinha. Vai que eu vou pegar a cerveja lá, pô. Eu tô vamos lá, cuida. Vai. É duro. Nem Natal me obedece mais aqui, no meio desse lajeiro. Isso não existe. Isso não existe. Quem é esse molecado que ainda tá tortando isso? Para com isso, Data! Tô vendo que vai ser uma noite de destruimento aqui em Laje Grande e de fumaça. E pra eu não morrer de raiva, já vou embora pra cama, vou dormir. Isso não existe. Tô vendo que vou me acabar aqui dentro. Quem queria botar fogueira? Sim, é que é festa, Uma rapaz. noite do São João. São João é festa. Conversa, amigo. Pernambuco, Mas também comeu porra dentro de casa. Sim. Os parceiros tapou. Tu isso tiro? Vem, meu amigo. Tiro, Reclamar? danado. Chega. Mas não existe, rapaz. Pois é. Então, o pessoal fala o quê? Hoje, Tem que se inscrever no canal. deixar aquele like, né? E compartilhar. Com amigos e vizinhos, todo mundo. Do Ativa- Brasil e do mundo. Ativa o sininho pra receber todas as notificações Então, do canal. viva São João. É viva o São João. Viva! Sai daqui que Vambora. eu tô me queimando. Vamos para a fogueira.